Gabigol? Do Gabigol também, né? Foi aqui mesmo no Marinho, vamos ver. Chama o meio e é gol do Furacão. Felicidade! Um lance realizado pelo VAR, no bom cruzamento do Kelvin. Ele só desviou de pé esquerdo, matou o Marcos Felipe. O gol foi revisado e foi confirmado no VAR. O Furacão abre o placar na arena. Vitor Roque, sempre ele, sempre Vitor Roque faz. Um pro Furacão, zero pro Bahia. A assistente deu impedimento, o VAR deu condição de jogo. O Furacão sai na frente na arena, Cerejão. Se tava difícil no coletivo, o Atlético resolve no individual, grande jogada do Kelvin, um drible seco no Rayan, cruzamento de perna